Olha, já são 8 horas e 51 minutos e eu estou muito feliz porque os 20 sócios do Instituto Histórico, Artístico e Cultural Lagense, lá de São José da Laje, tomaram posse na última quarta-feira, quando a instituição completou 3 anos de fundação. Muito legal. E para falar mais sobre isso, essa história bem interessante, eu recebo aqui com muito prazer o Ronaldo de Andrade, ele que é o presidente do Instituto. Presidente, muito bom dia, é um prazer imenso recebê-lo. Queria começar falando um pouco dessa iniciativa tão interessante, né, de ter um instituto para valorizar essa cultura, essa história que é tão rica. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Mauro. Realmente foi uma decisão muito inusitada, não, mas construída de uma maneira bem forte, bem sólida, porque ela é um desejo, né, das pessoas que amam a sua terra, sempre ajudar, as pessoas estão sempre olhando se as coisas estão funcionando bem, não estão funcionando bem. E nesse sentido a gente levantou algumas carências, um pequeno grupo inicial, e viu que se a gente fosse reclamar do poder público, só reclamar dos poderes constituídos no município, nós não iríamos muito longe. Então resolvemos nós criarmos também o nosso poder, não é? Perfeito. E dentre as opções que surgiram, não é, a gente optou por um instituto histórico, artístico e cultural, para então a gente trabalhar exatamente a história do município, não é? Escrever a história do município, realizar pesquisas em torno do que ocorre politicamente, geograficamente, enfim, todos os âmbitos no município, e artisticamente incrementar essa atividade tão necessária à vida humana e tão peculiar em São José da Laje. Não é que é uma terra que tem muitos artistas, não é, muitos intelectuais, então a gente está trabalhando nesse sentido. Puxa vida, e o tamanho da tua satisfação dá para ver no brilho dos teus olhos de estar participando disso, né? Não, claro. É minha terra, não é? Meu avô fez 100 anos em 2017 da chegada dele lá em São José da Laje, com a família, depois vieram do sertão da Paraíba. Então estamos muito enraizados lá, não é? E isso faz com que a gente torça, a gente trabalha, a gente lute para que a cidade melhore, para que as pessoas, principalmente as pessoas, elas conquistem seus sonhos, tenham maiores possibilidades, não é? E se o município detiver um equipamento que possibilite esse acesso de melhorias e tal, então vai uma grande ajuda. Com certeza. Uhum. Conte para nós um pouquinho da história, assim, o que, que se destacaria lá do município, que é tão belíssimo, uhum, lá de São José da Laje. Pois é, São José da Laje, além de ser uma cidade que tem uma história ligada, não é, ao sucesso da empresa canavieira, desde os engenhos até a instalação da usina Serra Grande, que é uma usina exemplar dentro do estado de Alagoas, não é? Você pode ver problemas muito sérios de sobrevivência, de subsistência das outras usinas. Mas a usina Serra Grande, ela se mantém desde o Coronel Carlos Lira, né, como uma potência de equilíbrio administrativo dentro do município, e foi a responsável por esse desenvolvimento. Tanto que em 1920, 40 e tal, a Laje vivia, São José da Laje vivia com um apogeu, né? Chegando muitos comerciantes, chegando muita gente para aproveitar aquele momento de fartura, né? E tivemos então Federação Alagoana Lagense pelo Progresso Feminino, tivemos a Academia de Lagense de Letras, tivemos várias fundações, organizações beneficentes, tivemos organização de biblioteca, uma biblioteca muito, muito reputada à época, tivemos formação de grupos, de grupos sociais, como clubes sociais, e aqui a gente sempre fala do Clube Gente Nossa, que foi um clube formado por uma geração muito interessante e que deu um implemento a esse trato do social das pessoas. Não é? Eu tive um tio padrinho, e ele
dizia que na juventude dele eles faziam uma contagem de quantos pianos existiam na cidade. Caramba! E ele diz, no município, entre fazenda e a sede, não é, do município. E aí ele contava 30, 40 pianos. Não é? Então, outro fato que, que desperta muito o interesse por São José da Laje é o fato de que quando o primeiro presidente da província das Alagoas, fazendo um périplo, um reconhecimento da província das Alagoas e de todos os municípios, então esteve em São José da Laje, que ainda era Laje do Canhoto. E achei muito interessante isso, que está registrado no seu diário, que ele foi recebido, né, por uma orquestra, uma pequena orquestra, formada por comerciantes e fazendeiros. Então que nós temos uma veia musical ali instalada, né? E a gente tem músicos como o Dida Lira, como o irmão dele, o João Lira, né? Que são pessoas de grande talento, né? Dida, além de tudo, é pintor, né? O pai dele era poeta. Então temos e com alguma projeção, né? Não é uma... Noel Núteles passou por lá. Sim. Temos um certo... cabedal. Ronaldo, né? Vamos falar antes que a gente leve bronca, né? Quem são os outros sócios que estão aí participando? Ah, sim. É importante ser... Claro que acho que você não vai conseguir falar textualmente de todos, mas pelo menos de alguns, né? Mas eu falo assim, eu queria dizer que nós primeiro, o Instituto nasce de um pequeno núcleo chamado de idealizadores. Neste pequeno grupo de idealizadores, 5, aí estão Jacinei de Maia, temos o Socorrinho Lira, temos o Eliane Aquino, né? Eu, Ronaldo e Roberto Flávio de Andrade. Então, nós nos reunimos e discutimos, e tem a Angélica Lira também. Então, nós, é desse grupo que parte. Todos são, na verdade, formados, né? E preocupados com alguma situação. Roberto tem a preocupação com o meio ambiente, com a agricultura. A Eliane está dentro desse viés do jornalismo. Sim. Não é? Jacinei de Socorrinho tem projetos sociais nesse sentido. É um grupo eclético para fazer o bem. Não tem fins lucrativos, né? Não tem fins lucrativos. Esperamos que com os nossos trabalhos, inicialmente, a gente consolide o Instituto e as novas gerações levem adiante. A exemplo do nosso Instituto Geográfico, Instituto Histórico Geográfico daqui, que foi o terceiro do Brasil, não é? E que tem muito bem lembrado, coisa, não é? E que é de uma importância imensa. Tivemos uma satisfação muito grande porque o professor Jaime de Altavila, que é o presidente, foi ao Instituto nos ajudar na posse, na solenidade de posse. Foi uma noite muito bonita. Já tem uma sede física, até porque acho importante a gente informar, Ronaldo, se por exemplo, um estudante que está acompanhando o nosso programa, você já tem uma sede, algum telefone, ou isso depois deixa mais para frente para a gente divulgar? Não, nós temos. Há 3 anos que estamos funcionando e nós temos uma sede provisória, não é? Que é em São José da Laje, obviamente, não é? Nós temos um telefone, nós temos e-mail, nós temos Facebook, nós estamos já está bem estruturado. É porque tem uma comunicadora, né, no grupo, que não cabe nada de comunicação, mas ela, às vezes ela acerta alguma coisinha. Você tem de cabeça tudo isso? Senão não, eu divulgo depois. Não, vamos divulgar. Então eu vou divulgar depois do intervalo, aí eu divulgo tudo certinho para você que está acompanhando o nosso programa. Ronaldo, quero agradecer demais a tua presença, quero lhe desejar parabéns pela iniciativa e sucesso aí, porque é uma coisa tão bacana, né? É assim, Mauro. E é isso que nós queremos, né? Agradecer a você a boa recepção e dizer que estamos lá, não é? Fazendo um trabalho que esperamos que frutifique, não é? E para vir muitas vezes claro, aqui. Claro, exatamente. Né? As portas vão estar sempre abertas. Então, estou me oferecendo e agradeço. Não, fique à vontade sempre, sempre, sempre. Até porque a gente tem... entre os nossos telespectadores, um grande público de estudantes. Uhum. E essas pessoas movimentam demais aqui nossa relação do jornalismo com eles. Então, Mauro, obrigado. Viu? Muito obrigado pelo espaço. Fico muito feliz. Gente, nós vamos ver agora, enquanto eu me despeço aqui do Ronaldo, eu só vou fazer um comentário. Ah, ele nasceu em São José da Laje, Eliane de Aquino?
Ela nasceu. Ah, não, é que eu já sei o que aconteceu. Ela nasceu em Paris, aí se instalou... Em São José da Laje. Em São José da Laje, que é a altura de Paris. É, para vir de Paris tem que entrar pelo Rio Canhoto. Perfeitamente. Só que agora a gente vai ver um pouco do lançamento do Réveillon do Celebration. É, já estão falando em 2019, Ronaldo. Você acredita? 2019 vem aí com o Celebration. E quem foi lá e conta agora pra gente tudo... Videlan Araújo, acompanhe. Considerado o maior evento all inclusive do Brasil, a Celebration Entretenimento lançou no Hotel Jatiúca o Celebration 2019, que reunirá grandes nomes da música em Maceió durante os últimos dias do ano e no Réveillon. Com 15 anos no mercado, a estimativa dos organizadores é de pelo menos 12 mil pessoas, que durante a festa da virada este ano terá novamente o Wesley Safadão como uma das principais atrações do evento. As novidades, assim, nós esse ano estamos trazendo novamente para a virada o Safadão, né, o Wesley Safadão, Matheus e Cauã e o Alok. Pela primeira vez na nossa Celebration Week, na virada, o Alok, que hoje é considerado o melhor DJ do Brasil. Sérgio, explica pra gente, pra você, esse desafio de manter os 15 anos nessa condição que o Celebration agora passa a ter uma nova empresa. Explica pra gente qual é a logística que vai ser modificada a partir de agora. Então, desde do ano, da virada do ano passado para esse ano, a gente se juntou, né, formamos uma nova empresa com sociedade com a Luan Promoções e a Prêmio Entretenimento, né, que já são duas grandes do ramo de entretenimento, que com esse crescimento do Celebration, nós precisávamos buscar parceiros para que desse uma continuidade a um crescimento mais sólido ao evento. Então fomos buscar a Prêmio Entretenimento, que ela é a realizadora do Camarote Salvador, né, e a Luan Promoções, que eles cuidam de carreiras como Wesley Safadão, Gabriel Diniz e outros grandes artistas. Já tem área definida já para o local? Essa situação já está estabelecida também? Sim, sim. No mesmo local do ano passado, em frente ao Parque Shopping, na Praia de Jacarecica. E a respeito do recado que você dá para os nossos telespectadores, aqueles que são fãs da virada do ano e que tem o Celebration também como bandeira? Que vão esse ano novamente, que vão gostar muito das novidades lá no dia do evento. Tá aí, gente. Eu estou feliz demais olhando ali, acompanhando a reportagem. Quero dar parabéns a todos que fazem o Celebration, que é o maior Réveillon all inclusive, não é assim que fala? Do Brasil, e cada vez mais bem estruturado. E isso é fantástico para movimentar a nossa economia. Afinal de contas, Alagoas já é o estado dos Réveillons. Nós temos aqui Celebration, tem São Miguel dos Milagres, tem Barra de São Miguel. Enfim, atrações não faltam. É muito interessante, parabéns a todos e sucesso mais uma vez, afinal de contas já estamos falando em 2019. Mas antes de falar 2019, a gente vai voltar um pouquinho para falar de esporte. Hoje o Alexandre Lino chegando mais cedo aqui com a participação, os pitacos do Lino, muito legal. Ontem teve rodada da Série A com o jogo do Flamengo, que ganhou 1-0, não foi, Márcio? O Flamengo ganhou de 1-0 e o outro jogo do Atlético com o Vasco terminou bola a bola, como a gente dizia no banco, 0-0. Lino, muito bom dia. Você... Foi longe, viu? Foi, entregou, né? A idade de entreguei, novo. Entreguei. Entregou a idade. Sem problema, vou me ajeitar aqui que hoje me deram essa gravata. Caiu bem você. Ficou legal. Aí eu perguntei se era normal, disse que é fininho, assim, é um modelo novo. Então, beleza. Estou... Tá um branco com vermelho e preto, parece um... Quase São Paulino, exatamente. E aí, Linão, tudo beleza? Tudo beleza. Ontem teve a vitória do Flamengo, o empate do Atlético. Vitória suada do Flamengo, pegou o Vitória da Bahia. Achava-se que o Vitória não ia dar trabalho ao Flamengo. Realmente não deu trabalho. O goleiro Diego Alves, no primeiro tempo, não viu a cor da bola, sequer suou. Mas se esperava mais do Mengão. Ganhou de 1-0, foi bom, 3 pontos, vai para a conta. Mas se espera muito mais desse Flamengo. O Flamengo está ali agora, mais pertinho de Inter e São Paulo. Aproveitou o tropeço do São Paulo e colou na liderança do Brasileirão. Vamos aguardar aí. Essa rodada de final de semana promete muito. E essa briga está gostosa. São Paulo, Internacional, o Flamengo, Palmeiras e Grêmio por ali também. Brasileirão bem acirrado, diferente de outros campeonatos nacionais,
porque a gente já sabe, praticamente, quando começa o campeonato, a gente já sabe que o Bayern de Munique, a Juventus, Barcelona ou Real Madrid, Brasileirão não, Brasileirão tem emoção. Muito difícil um clube ser campeão duas vezes seguidas, três vezes seguidas apenas o São Paulo Futebol Clube, do meu amigo Mauro Vedequim. Mas vamos aproveitar e vamos falar, Mauro? Vamos. Do futebol alagoano. Claro, chegou a hora. Hoje tem futebol alagoano em campo, mas não no nosso campo. CRB viajou ontem, foi para Goiânia, vai enfrentar o Atlético Goianiense. CRB, que pegou, né, está terminando a maratona de jogos difíceis. Teve gente que chegou a querer apostar o próprio salário, sim, dizendo que o CRB teria três derrotas consecutivas. Um empate, uma vitória, surrada, mas vitória. E agora, quem sabe o sonho não fica aceso e o CRB não consegue um bom resultado. Um empate está de ótimo tamanho, sim, é, frente à forte equipe do Atlético Goianiense, que é o sexto colocado, e está naquela ascendente, tá, na crescente. E o CRB está ali tentando se manter. O técnico do Dorival já está deixando mudanças no meio, na lateral e no ataque do CRB. Dorival acertou em tirar o Flávio Boaventura do elenco. Pense no acerto. Ganhou a torcida ali. Ganhou a torcida. Flávio Boaventura, que de forma... não vinha bem. Não vinha bem, falhando sempre na zaga, que é uma questão prioritária para qualquer equipe que quer ter uma boa competição. Olha aí o Doriva, embarcou com a equipe ontem. Vamos aguardar, né? Olha aqui o provável escalação do CRB hoje em campo. Olha, o Iago já ficou com a vaga. João Carlos no gol, segurança absoluta, único inquestionável do elenco. Sem dúvida. Anderson Conceição, Everton Senna, Rafael Carioca, Diogo Matheus. No meio, ele fez, encheu de volantes, recuou o Ratinho. Ratinho vem para a ponta, vem para dar um reforço como volante. Marcelo, Lucas e Claudinei. Marcelo tendo oportunidade, isso é bom. Iago e Neto Baiano. Iago ficando com a vaga e a gente esperando aqui que aquele gol de cobertura do Neto possa se repetir. Sem dúvida. Não precisa ser não de cobertura, Neto. Precisamos de gol. E é isso que a torcida do CRB quer, para fazer a festa, para ter voltado de Goiânia com um bom resultado, já olhando para o Sampaio Corrêa mais à frente, buscando, olha bem assim aqui, já tem bem assim. Isso já é premonição. Olhando para frente e pensando em alcançar as 6 a 7 vitórias necessárias para não cair para a Série C, que é o objetivo maior do CRB. Objetivo maior, quando a gente fala, a gente tem que lembrar do CSA, né? O CSA hoje tem um objetivo ainda maior na Série B. O CSA quer sim subir. Tem chance? Muita, muita chance. E precisa do apoio da torcida, coisa que é fato. A gente está assistindo, está vendo. Casa cheia sempre. Olha aí, o CSA vai pegar o Criciúma. Amanhã, né? Amanhã, no Rei Pelé. E mais uma vez está acontecendo, né? Se o CRB ganha, ajuda o CSA. Se o CSA ganha, ajuda o CRB. Irmãos, né? Irmãos. Tá vendo irmãos, como é o futebol? Um ajuda o outro. E aí o CSA tem essa oportunidade de, em casa, fazer o dever de casa. O Criciúma tá muito fraco, não tá bem, não. Pode ajudar. E o CRB tá precisando. E o CRB tá aí para agradecer. Dessa forcinha. Com certeza. O Tigre tá meio cambaleante, não tá... essa animação toda, não. Eu acho que amanhã vai ter casa cheia. 4:30, que é um horário que o torcedor está acostumado a ir a campo para assistir aos jogos. E aí é promessa de casa cheia no Trapichão. É, e de um até final de semana... mostrar, até para responder ao CRB, pela vitória do CRB frente ao Fortaleza. As provocações que surgiram, né? Porque perdeu para o Oeste muito fraco. E aí a gente sabe que a torcida azulina, que já é conhecida por lotar o estádio, seja na fase ruim, seja na fase boa. Então, promessa de casa cheia. Vai passar de 10 mil. Vamos ver se vai passar. Quanto vai passar de 10 mil, de 10 mil azulinos? E no final de semana sábado, prolongado, sim, né? Sim. Com um feriado na segunda-feira. Então, realmente fica bem interessante. O CRB joga que horas hoje? Joga à noite às... Veja aqui, por favor, só para a gente deixar... 21:30. Isso aí, 9:30 da noite hoje o CRB. Olha aqui.
o Atlético Goianiense, aqui, ó, pode entrar. Se o CRB segurar, o Atlético Goianiense... Se o CRB vencer hoje, eu não acho que não vai ter nenhum azulino reclamando desse resultado. Sabia, Mauro? Porque se o Atlético Goianiense vence, encosta no CSA. Olha aí a torcida. Que o futebol é maravilhoso. O futebol é maravilhoso. Também temos Curitiba e Oeste, Figueirense e Brasil de Pelotas. Amanhã, completando a rodada, Ponte e Guarani, o clássico campinense, o clássico do interior de São Paulo, São Bento e Avaí, outro clássico, este em Goiás, Vila Nova e Goiás, no Serra Dourada. Vale ficar atento para esse jogo, devido às brigas. Goiás é o estado mais violento do país em relação a brigas de torcida. Vale ficar atento. CSA e Criciúma, Papão da Curuçu e a Bolívia querida, Paysandu e Sampaio Corrêa, que está lá embaixo também, Fortaleza e Londrina, e o Juventude de Caxias do Sul, lá no Alfredo Jaconi, no frio gaúcho, recebendo esse jogo aqui, ó, Fortaleza e Londrina. Olha, promete também. Londrina, e esse, tá... esse jogo aqui, pobre do Boa Esporte. Torcendo, né, pro Boa surpreender, né? Quem sabe? Um empatezinho do Boa tá ótimo pro CRB. Passei muito a bem. É isso aí. Lino, então, muito obrigado. Hoje o Lino mais cedo. Vamos fazer o seguinte, a gente chama o intervalo e na volta eu vou mostrar uma reportagem bem legal para encerrar o TV Manios desta sexta-feira. Lembrando que a Polane Santos não tem feito a previsão do tempo porque está no DM, para usar uma linguagem futebolística. Está no departamento médico, mas ela volta já já. Lino, obrigado. Excelente Valeu, final de semana. Mauro. Gente, bom final de semana. Terça a gente está de volta. Ah, faltaram os pitacos. Diga. CRB empata hoje, o CSA amanhã vence 2-0. Então, beleza. A gente confirma tudo na terça. Na terça. A gente vai para um rápido intervalo. Não sai daí não, que ainda volto com muita notícia. Até já.